Tudo ok, entrou? Pessoas já. Beleza, boa noite todo mundo, tudo bem? Tá tudo certo aí? Vamos pedir pra galera dar um ok aí depois nos comentários, pra ver se o áudio tá rolando. Se tiver ouvindo a gente aí, dá ok nos comentários. Pode ser? Dá um cheguei aí. Ou dá um rei. Hey. Opa, boa noite. Michele chegou. Michele Silva. Olha, quem chegou? A Michele. Michele é do Granato. Controle financeiro online. A melhor ferramenta para controlar os seus, suas finanças. Sérgio Fernando também deu um ok. Estão chegando aí. Fátima, a nossa fafazinha da WebGo, chegou. Deu boa noite também. Vamos esperar mais um pouco. O Lucas Fonseca deu um hey. Olha lá. Fala, galera, dá um ok. Ah, acho que foi o Tom agora, né? Time Granato. Vamos esperar mais um pouquinho, ver se vai entrar mais alguém. Porque acho que não é todo mundo que vai dar um ok, né? Janelson. O áudio tá ok aí. Lucas deu um ok. Galera deu ok. Janelson Rebouças. Deu um ok. Jaqueline Donnarumma. Karina Donnarumma. Família inteira Donnarumma aí, ó. Família Donnarumma em peso, hein? Ó. Olha o Hugo Vinícius aí também, deu um ok. Bom, vamos esperar mais uns 2 minutinhos e a gente começa. Certo. Pode ser? Pode. Esperar a galera chegando, se habituando. Silvana Cunha, cheguei. Bem-vinda. Camila Rodrigues, boa noite. Cheguei também. Fernando chegou também, ó. Boa noite, Fernando. O pessoal tá chegando aí. Luan, boa noite. Luan Magalhães. Vocês poderiam falar de onde vocês são também, né? Pra gente saber qual cidade, estado. O que vocês acham? Nós estamos aqui, né, Matheus? Em Poços de Caldas de Minas Gerais. A terra do ouro e do diamante. Bom, 23 pessoas. Dobrou, hein? Que legal. Pessoal que tá chegando aí. Vai dando um ok para ver se está o áudio, imagem, tudo certo. Primeira vez que eu faço isso aqui, então a gente está aprendendo também. Olha, um pessoal de Fortaleza. Hey, Fortaleza. Fernanda de Fortaleza. Caramba. Logo mais estarei em Jericoacoara, Fernando. Ó, São Paulo. Cidade de Jandira, Zona Oeste de SP. Diadema. É, né? Hey! Ó o Floss. Flávio Logulo. Esse é o nosso CEO do Granato. A Fafazinha de Osasco, famosa OZ. Bom, acho que deu, né? Ou vamos esperar mais um tempinho aí? Esperar mais uma galerinha. São Bernardo do Campo. Olha o nosso artista, Romeu Lima. Romeu Lima. São Paulo. Jeri tá bombando. Jeri é massa demais. Logo mais estarei em Jeri.
O áudio está um pouco baixo das outras pessoas. É por... O áudio está ok aí? A galera está ouvindo? Matheus, fala alguma coisa aí para testar o áudio. Fala, galera. Estamos também. Matheus, põe poder nessa fala aí, Matheus. Agora está ouvindo. Tá meio... Matheus está tímido, gente. Matheus está meio tímido, mas ele vai... Bom, acho que deu, né? Vamos lá. Senão fica um horário... muito espaçado aí, a gente tem um tempo também. Então vamos lá, essa é a nossa primeira live, né? Estamos nervosos aqui, tá? Muito frio na barriga, mas é assim que começa, né? Então a gente vai aprender aqui também e a gente quer fazer uma live que seja, que tenha uma participação de todos aí, então já... manda pergunta, né? Se a gente não souber responder, a gente vai responder no dia 23, que é a nossa segunda live. A gente vai fazer uma continuação também. E aqui, só para vocês entenderem, né? A gente... a live chama Criando Interfaces para App usando Figma, né? Então, eu vou me apresentar. Eu sou o Jeff, né? Tá baixo meu áudio? Aí de novo. O que foi, Tom? Testa o áudio aí. O Romeu disse que o áudio está baixo. Não, mas faz tempo que ele já tinha falado isso. Ah, o meu está meio baixo, né? Isso. Vamos lá. Então, eu sou o Jeff Albuquerque, né? Sou de São Paulo, mas atualmente eu moro em Poços de Caldas, de Minas Gerais, né? Atualmente eu trabalho no Ateliê de Software, que é uma empresa do grupo WebGo, que tem 12 anos de mercado, né? E lá eu atuo como designer desde sempre, né? Então eu sempre vivi pelos bastidores ali, porque a gente sempre trabalhou com muito projeto que era confidencial e tal, então a gente nunca pôde expor nada assim, né? Nesse sentido. Então, agora a gente vai ver se a gente consegue transmitir um pouco desse conhecimento que a gente teve aí durante algum tempo, né? E a gente vai colaborar um pouco com a sociedade aí. E manda feedback, pessoal, de próximo bate-papo, de sugestões, que a gente está aceitando de tudo aqui. Tá bom? Então, eu vou passar a bola pro Matheus, né? Para ele poder se apresentar aí também. Fala pessoal, boa noite. Eu me chamo Matheus Romão, nascido e criado em Poços de Caldas. E eu trabalho com designer gráfico na parte de comunicação visual. Né? Trabalho com arte final. Então, atualmente eu trabalho com a parceria com a Rocha Plat, né? Que é uma empresa bem conceituada aqui de Poços de Caldas, mais de 40 anos de produção. E tive essa oportunidade, né, de conhecer o Jeff durante alguns dos trabalhos que nós fizemos e tal, né? E aí eu, conversando com ele, falei do interesse que eu tinha, né, em aprender um pouco mais a respeito do design digital, né? E aprendi o design, né, com o Rocha, né? Mas a parte é o físico, né? Tudo que é comunicação visual e físico. Eu queria aprender um pouco a respeito do digital, né? Uma grande diferença entre as duas áreas, né? Eu já sou oportunidade de estar aqui, para mim é um grande prazer estar com você. Legal, Matheus. A gente que já desde já gostaria de agradecer muito, né? Porque o Matheus, como que surgiu isso aqui? O Matheus me chamou antes da pandemia, eu acho, né? Perguntando se tinha algum curso, alguma coisa que ele poderia fazer e tal, pediu algumas sugestões. E aí eu fiquei sem dar uma resposta para ele durante uns 2 meses, né, Matheus? Por aí, que eu tô. Porque a gente está num projeto que tá um pouco corrido. E aí, como agora o Ateliê de Software, a gente está criando uma nova frente, a gente está criando cursos online. Né? Então a gente já tem um curso de
prototipação em UX, né? Já está lá no Hotmart, depois a gente pode divulgar e tal. E aí surgiu a ideia da gente fazer esses encontros, né? Porque a gente percebeu que tem muita gente querendo migrar do design gráfico para o digital. Então, é uma forma também da gente poder colaborar, né, nesse sentido. Bom, vamos ao que interessa agora, né, Matheus? É isso aí. Então, vamos lá. Então, vai ser um formato de bate-papo mesmo, tá? Não tem nada formal, assim, a gente não vai seguir um script nem nada. Pode ficar bem à vontade, viu, Matheus? Né? Você tá nervoso, eu também tô, mas vida que segue, tá? Então, deixa eu abrir aqui. Fundamentos, vamos lá. Vamos iniciar. Chegou para vocês aí? Tá branco ainda, né? O que aconteceu aqui? Então vamos fechar aqui e vamos abrir direto aqui, pode ser? Vocês estão conseguindo enxergar aí? Tá branco aí. Tá abrindo. Abriu? Não. Aqui para mim já abriu. Abriu? Abriu, beleza. Bom, então vamos lá. Então eu acho que como tudo na vida, né, a gente aprendeu que não adianta a gente só estudar ferramenta e tecnologia, porque isso tudo passa. Então, primeiro, Matheus, eu queria compartilhar com você, né, alguns fundamentos, assim, mas vai ser bem superficial, né, isso aqui vão ser gatilhos para você poder buscar esse conhecimento, tá? Porque não dá para a gente desaguar tudo em 2 horas, né, de live, 1 hora hoje e mais 1 hora no dia 23, né? Dependendo de como for, a gente vai dando continuidade. Bom, então, eu trouxe alguns fundamentos básicos aqui, né, do design. Tem alguns outros fundamentos, mas acho que, na minha visão, os básicos são cores, tipografia, grid e layout, né? Dentro desse contexto que a gente tem. Então, assim, cor é uma coisa também gigantesca. Tem psicologia da cor, estudo das cores e tal. Então, não vou me aprofundar muito nisso também. Tipografia também, enfim. Então vai ser bem, bem raso, mas no intuito de você buscar mais conhecimento, tá? Então vou te dar uma base aqui para você poder seguir aí e chegar no nosso objetivo, que é você desenhar uma interface, né, com tudo que a gente aprender aqui, tá? Então fiz tudo no Figma aqui também, tá? A apresentação está toda feita no Figma, eu faço tudo no Figma, apresentação, faço layout, faço rabisco, enfim. Eu vou tentar dar um play de novo aqui, só para ver se rola agora, tá? Não sei se é internet, mas vamos ver, está carregando. Chegou para vocês? Dá um ok se chegou. Chegou, né? Aparentemente, sim. Chegou aí, Matheus? Estava branco ainda, por enquanto. Aí, abriu. Abriu, né? Então tá. Abriu. Então vamos lá. Então, em cores, o básico do básico é isso aqui, né? A gente tem o círculo monocromático. O que é esse círculo monocromático? Acho que você é designer, você também já ouviu falar, né? É o círculo que compõe todas as cores ali. E se você misturar todas as cores, ele dá branco, né? Então, o conjunto de todas as cores, ele dá branco, né? Porque o que é cor, na verdade? Cor é luz, né? Quando tem luz e ausência de luz. Branco e preto, né? É básico assim. Depois a gente tem paleta de cores, né?
que todo projeto de design, quando você vai iniciar, né, você cria uma paleta de cores para poder aplicar no seu projeto, né? Tem muito projeto que o cliente já tem já tem uma marca, então ele já tem um manual da marca que contempla todas essas cores, facilita muito assim, né? Mas quando não tem, a gente tem que criar, tem que desenvolver essa técnica também. Bom, aí a gente parte para o sistema de cor CMYK. Essa você conhece, né? Na minha área, 99% das coisas tem que ser nesse formato, né? Tem Até o licença. formato das impressoras, né? É o CMYK, né? Então, o CMYK basicamente ele é voltado mais para o design gráfico, né? Para o papel, enfim, porque não tem luz. Já o RGB é um sistema de cor que utiliza luz, né? Então, ele foi feito para monitores, né? Display, enfim. Então, a gente no design gráfico a gente usa mais o sistema CMYK. E para o digital a gente usa o RGB. Até aí tranquilo, né, Matheus? Se tiver dúvidas, pode perguntar. Vamos. Beleza. Tá. Vamos trocando ideia aí. Bom, aí dentro do sistema de cores, a gente usa muito o hexadecimal, né? A maioria dos softwares, Photoshop, Fireworks, Figma, enfim. Eles usam esse sistema de cor, né? Que ao lado ali eu coloquei aqui, ó, que é criado pelo vermelho, pelo verde e pelo azul. Então existe uma combinação de cores aqui que resulta numa cor final, certo? Ao lado a gente tem o RGB, né? Que também a gente consegue usar, colocando os valores ali das cores e tem o RGBA, que é o RGB e no final ali a gente tem um alfa, né? Que ele consegue dar uma transparência. Não sei se você consegue perceber que ele ficou um pouco mais transparente nesse sentido. Então, cor assim, eu não vou, porque o azul é para tal cores, o vermelho dá fome, o amarelo é alegria, né? Cores quentes, cores frias, né? Cores primárias, secundárias, cores complementares. Então aqui é mais o básico mesmo, né? Porque a gente usa isso mais no dia a dia. Então quando a gente for fazer um trabalho muito específico que exija um esforço muito grande disso, é legal dar uma estudada, né? Se aprofundar. Porque é super importante também. Você tem alguma dúvida? Você usa como assim no seu dia a dia hoje? Que você só aplica o CMYK, mas você faz algum tipo você chama de bater a cor, né? De validar a cor, como que é isso assim? Então, geralmente, né, como o meu trabalho é mais focado em arte final, então, na grande maioria dos casos eu já tenho uma referência, né, que é geralmente já vem um trabalho pronto de alguma agência de publicidade, por exemplo. Ou a pessoa, na maior parte dos casos, ela já tem algum material, que seja impresso, né? Então a gente usa ele como referência para aproximando o máximo as cores, né? A gente Legal. usa também bastante paleta de cor automotivo, né? Que já são paletas pré-definidas, né? Então a gente tem que ir aproximando, né? Então, assim como eu aprendi com o Rocha, que está com muitos anos no mercado, né? Então é uma técnica bem antiga, eu tento continuar com ela ainda, né? Não pude me aprofundar um pouco mais nessa questão desses outros padrões, né? Certo. Mas hoje em dia eu trabalho mais com o CMYK, né, no CorelDRAW, no caso, né, e mais o comparativo ali face a face mesmo com as cores de amostras que já vem para mim. Legal. Aqui também a gente tem o problema de resolução do monitor também, tá? Que nem aqui eu estou usando dois monitores, estou usando do Mac e estou usando um Dell. Então, quando eu levo para o Dell,
a cor muda completamente, né? Porque o ponto de luz ali é diferente em cada monitor. Então, assim, por isso que é legal a gente entender, né? Como usar, como aplicar, né? Para a gente chegar mais próximo daquela paleta que a gente definiu, enfim. Então vamos seguir aqui. Vamos falar um pouco sobre tipografia. É um outro universo também, né? Eu lembro que na faculdade o meu professor ele fazia a gente desenhar tipografia em papel quadriculado, assim, para a gente aprender na unha, né, o porquê de cada tipo e tal. Então aqui é mais o basicão mesmo, né? Que a gente tem caixa alta e caixa baixa, né? Que é o famoso maiúsculo e minúsculo. E aí dentro disso também, que eu não coloquei aqui, a gente tem o espaço entre as letras, né? Então, existe várias técnicas para poder usar nesse sentido. E aí aqui a gente tem os estilos de fontes, né? A gente tem a serifada, que ela tem essa terminologia aqui um pouco mais abaloada, né? Um pouco mais arredondada. A gente tem as fontes sem serifas, que ela tem uma terminação um pouco mais retas, né? Bem com quinas assim. A gente tem a manuscrita, que ficou famosa pelo logo da Coca-Cola, né? Que era é uma fonte que a gente não se aplica muito assim, mas quando a gente faz algum trabalho que a gente quer trazer um pouco mais de um ar mais formal assim, sabe? A gente aplica. E tem as fontes decorativas também, né? Que aqui é, acho que essa fonte ela chama Circus, né? Então você vê muito em banner assim de filme, né? Peças de teatro, festas infantis e tal, eles usam muito esse tipo de tipografia. E aí, nas minhas pesquisas aqui, eu achei esse banner aqui que eu achei muito legal, né? Para você usar esse tipo de tipografia com parcimônia, né? Porque as pessoas vão misturando um monte de tipo e tal, aí não fica uma coisa legível, né? Ver uma fonte bonita e quer aplicar, mas o contexto daquele projeto não tem nada a ver, né, com a fonte usada. Então, sempre usar assim com bastante parcimônia, né? E aí, aqui, tipo de ferramenta que a gente usa muito é o Google Fonts, né? Então, a gente usava o da fonte, né? Tem vários sites aí que você baixa as fontes e tal. Mas o Google, eu acho bem legal que você consegue digitar lá, você consegue simular. Então, fica bem fácil de você poder escolher uma fonte lá. Esse modular scale, eu usei recentemente essa ferramenta, né? Porque eu precisei fazer um style guide, depois eu explico para você o que é um style guide e tal. Basicamente, você cria um manual ali para você usar no seu projeto. Então, você tipo já define tamanho de título, tamanho de parágrafo, tamanho de subtítulo, né? Sublinhado, enfim. Então, você já define qual que vai ser a escala da sua tipografia, né? E ali é muito simples de você fazer isso. Você joga um valor base ali, ele já calcula para você e tal. Já tem a proporção áurea envolvida também nesse cálculo, então fica uma coisa mais amigável, né? Nesse sentido. Então, basicamente é isso aqui. Não quero me aprofundar também, mas se você tiver alguma dúvida, você tem alguma dúvida? Não, por enquanto está tranquilo. Beleza. Não, legal. Então vamos seguir. Se alguém tiver uma dúvida aí também, né, que tá online aí, tá? O Tom manda pra gente aí. Bom, aí uma coisa básica também aqui, que é o tal do grid system, né? Todo mundo fala desse camarada aqui, grid system e tal,
Mas basicamente o que que ele é? Ele é uma grade, né, para você poder trabalhar alinhamento de elementos dentro do seu layout, né? Então, um grid que ficou muito famoso aí é o grid de 12 colunas do Bootstrap, né? Mas antes do Bootstrap, eu usava esse grid system do 960 aí, né? E foi nesse site que eu aprendi todos os fundamentos, os porquês do grid e tal. Ele é bem bacana e ele tem algo. Você consegue ver, tipo, você olha para um layout, parece que é todo bagunçado, mas ele está dentro de um grid, né? Está composto ali, está tudo agrupado, tudo certinho. Então, basicamente é isso. A gente tem as colunas, né? Essa área verde aí. A gente tem as calhas, foi a tradução em português, mas é os famosos gutters, né? Que é o espaçamento entre as colunas, tá? E as margens, né? Depois eu vou explicar um pouco melhor sobre essas margens, porque quando a gente for para guidelines assim do Android, tem um tamanho de margem. O iOS tem outros, tem outra margem, né? Então cada sistema ali criou o seu grid ou as suas margens ali de acordo com o sistema operacional. E aí fica muito nítido, né, quando você coloca ou aplica o grid, quando você tem elementos todos bagunçados ali dentro do seu site, dentro do seu aplicativo, né? Então, isso facilita você organizar toda a parte de conteúdo também, sabe? Então não fica uma coisa muito bagunçada ali. Você usa isso, você. O que que você usa nos seus. Basicamente, no CorelDRAW, principalmente quando a gente vai fazer algum tipo de diagramação, né? A pessoa às vezes chega para fazer um determinado serviço, ela só tem um cartão de visita, né? Às vezes ela quer fazer um outdoor, por exemplo, uma coisa grande. Então a gente tem que redimensionar tudo, né? A gente usa lá as réguas, né? Sim, Para é. esses alinhamentos, né? É, basicamente é isso daqui, mas para o nosso contexto digital, né? A gente também usa essas grades, essas réguas para poder fazer alinhamento. Basicamente isso. E isso daí vem muito tipo de jornais, né? Revistas também. Então já se usava isso muito tempo atrás, a gente trouxe pro lado digital aqui também. Alguém aí tem alguma dúvida que tá online? Tom, alguém mandou alguma pergunta? Pode ir. Por enquanto, ainda ninguém teve Tá. uma dúvida. Não, legal. Estamos tocando. Não, legal. Vamos lá então. E aí a última parte aqui, que é o famoso layout, né? Ah, vamos fazer um layout, vamos desenhar um layout. O que é um layout? Basicamente, o que é um layout? Um layout é uma área em branco, um espaço, né, que é composto por elementos. Então, você vai ter ali ícones, imagens, textos. Então, o básico, o que é um layout? Layout é isso, né? E aí você tem uma área, né? Então, se você for fazer um projeto para aplicativo, você vai ter um tamanho máximo ali de tela para fazer para desktop, para TV, para relógio, enfim. Então, o layout também vai depender muito da onde você vai aplicar, né? E aí a gente tem um lance também dentro do layout que chama hierarquia visual, né? O que que é uma hierarquia visual? Você já pegou a capa de um livro, né? Você já viu algum livro com título pequeno, de capa assim? Então, tudo tem um tamanho, né? Para você bater o olho e falar: não, aquilo ali é um título, aquilo ali é um parágrafo, aquilo ali é um botão, né? Então, você consegue fazer essa hierarquia através de
tamanho de tipografia você consegue fazer com cor, né? Que é o um modelinho do lado aqui. Então, ó, o título tem uma cor, subtítulo tem outra, né? Então você consegue trabalhar dessa forma. Isso daqui também tem um estudo muito profundo, usando alguns elementos da Gestalt, né? Então também não quero aprofundar muito nisso, mas quando você começa a entender o porquê disso, é muito bacana, assim, né? Porque geralmente a gente vê muito layout assim, com os caras vê espaço em branco, o que que eles fazem? Quer colocar imagem, quer colocar título, quer colocar. Então fica uma coisa poluída, né, que a gente fala. Então você não consegue ter uma leitura, e aí tem aquele lance do menos é mais também, sabe? Então você tem uma interface mais limpa, com foco no que realmente você quer transmitir para o seu usuário, né? Então você tem que pensar muito nesse sentido. E ali do lado também. Oi? Temos uma pergunta aqui, depois que você terminar, a gente tem uma pergunta aqui do Luan Magalhães: como escolher cada um desses elementos explicados até agora? Qual critério usar? Dos elementos do layout, é isso? Isso, de todos os elementos que foi cores, tipografia. Tá, isso daí a gente vai chegar, porque esse daí tá mais pro lado da construção da interface, né? Então quando a gente for construir aqui, quando a gente for começar a desenhar a nossa interface, a gente vai simular um cenário, né? Para a gente poder escolher o título certo, as cores certas, né? E aí a gente vai mais pro prático, acho que vai fazer mais sentido, né? Então aqui a gente está passando mais uma parte conceitual, né? Mas a gente vai mostrar assim essa parte, tá? Então, voltando aqui para a parte do layout, a gente tem espaços positivos e os espaços negativos, né? Então, quando você deixa um espaço, né, entre os elementos, você tem um que a gente chama de descanso do olho, né? O cara lê o título, tem uma parte em branco ali, vai para o subtítulo, porque aqui, ó, você percebe que fica tudo tumultuado, você não sabe o que que é o quê. Então, do outro lado fica uma coisa mais fluida, né? Fica uma coisa mais amigável de ler também. Então, é extremamente importante pensar nisso quando for fazer um layout. Tá? Básico assim, isso aqui é o básico do básico, tá? Então, eu acho que você usa também, né, aí no seu contexto, quando você vai fazer algum banner, alguma placa, tem isso também, né, Matheus? Tem uma coisa que isso conta muito, né? Vendo o meu dia a dia, é a visibilidade da informação, né? Então, a pessoa, ela tem um foco, né? E eu tenho que fazer com que aquele foco dela seja a primeira coisa que a pessoa vai ver, né? Então, isso é extremamente importante, né? Ter o título maior, né? No caso do digital, né? No meu caso lá são as informações, né? Às vezes ela tem um produto e tem o preço do produto, só que ela quer mostrar que o preço está muito barato. Eu vou usar uma imagem de preço gigante e o nome do produto um pouco menor. Eu acho que é mais ou menos isso, né, que eu entendi. Não, legal, tipo, então assim, conceito, né? Por isso que eu falo, né? O fundamento, o conceito, né, de como você usar a coisa, você pode aplicar em qualquer segmento, assim, né? Então quando se tem essa base assim, você usa e aplica em qualquer lugar. Bom, vamos seguir aqui, né? Deixa eu fechar aqui agora. Deixa eu abrir aqui interface. Chegou para vocês aí? Tá chegando ainda. Tá. Acho que eu não vou dar o play, não. Vou deixar assim mesmo, tá? Chegou? Pode ser que para algumas pessoas chegou agora. Chegou? Chegou, chegou. Não, legal. Então vamos lá.
Seguindo o nosso tema aqui, né? A gente fala de criar interface, mas o que que é uma interface, né? A gente vê falar, vamos desenhar uma interface, vamos criar uma interface, mas o que que é, né, de fato? E aí a gente vai falar um pouco de como a gente começa, né? A gente vai falar um pouco sobre protótipos e depois a gente vai mais para a parte prática, né? Que aí eu acho que eu vou responder a dúvida do Luan. Então, deixa eu abrir interface aqui. Chegou aí, né? Então, basicamente, o que é uma interface, né? Por que que eu fiz questão de colocar essa interface aqui, né? Interface nada mais é a camada de comunicação entre o usuário que vai interagir ali com uma certa tecnologia atrás daquilo, né? Então você tem uma interface de um rádio, você tem a interface de um controle remoto, você tem a interface de um fogão, você tem a interface de qualquer coisa, né? Então a gente trouxe isso para a web também, né? Então, como que os usuários fazem a interação no site, no app? Através de botões, campos de formulário, né? Então, existe micro interações ali também. Então, a gente cria isso, desenha isso para que as pessoas tenham contato com aquela tecnologia, né? E quando eu falo tecnologia, pode ser um aplicativo tipo, para você poder pedir uma comida, pode ser um aplicativo para você pedir um táxi, né? Para você, enfim, fazer qualquer coisa. E aí, no nosso contexto digital, é isso aqui, né? Vamos criar uma loja online. Então a gente vai criar uma interface para as pessoas conseguirem comprar um produto, né? Então a gente vai desenhar essa interface para as pessoas interagirem ali, ver cor, ver modelo, ver tamanho, simular, enfim, né? Hoje em dia dá para fazer muita coisa com isso, né? E eu trouxe também um pouco aqui essa questão da interface responsiva, né? Parece que foi um boom assim e tal, mas hoje em dia, né, você tem que desenhar interfaces para qualquer tipo de dispositivo, né? Há um tempo atrás a gente não tinha uma interação que a gente tem hoje com os relógios da Apple ali, por exemplo, né? Então você tem que desenhar interface para relógio, para tablet, para TV, né? A Netflix trouxe isso muito forte, para celular, para qualquer tipo de coisa, né, que seja online e digital ali. Eu tava vendo, existe até agora geladeira que tem uma câmera dentro. E ela tem um aplicativo que, quando você está no mercado, se liga essa câmera e ela consegue fazer uma lista para você do que está faltando, né? Então, tipo, essa questão de comunicação, né, com a tecnologia, a gente tem que estar preparado para poder desenhar esse tipo de interface também, sabe? A gente não tá mais só no celular ou no computador. Então, hoje em dia, tem vários tipos de dispositivo. Bom, seguindo aqui, né? Como que eu começo, né? Por onde que eu começo? Acho que é uma dúvida que muita gente tem, né? Quero desenhar um app, um site, um sei lá o quê, e por onde que eu começo? Eu não quero me aprofundar muito, mas eu preciso falar, né? Que é para quem você vai desenhar isso? Quem que é o usuário? E por que que eu fiz questão de trazer essa imagem? Eu uso essa imagem em todas as palestras que eu faço e tal. Porque assim, a gente sempre tem uma visão que a gente vai desenhar uma interface, né, para uma pessoa que não tem algum tipo de deficiência especial, né? Então a gente, vamos fazer uma loja.
É raro alguém já pensar em acessibilidade, usabilidade, né? Quem que vai usar de fato aquela interface? Então, você conhecer o seu usuário, né? Você saber, aí tem a persona, existe pesquisa para você criar uma persona. Também não quero me aprofundar nisso, né? No nosso curso lá a gente fala bastante sobre isso. Então, assim, mas eu fiz questão de trazer porque a gente tem que começar olhando para o usuário. Não tem jeito, né? Então, se eu for desenhar alguma coisa, se eu for criar alguma coisa, eu tenho que entender quem que é o meu usuário, né? Eu acho que no seu contexto aí, Matheus, os seus clientes falam assim, não, eu quero criar um folheto porque eu quero vender tantos produtos em um mês, sei lá. E aí você já desenha pensando, não, preciso colocar um valor de desconto um pouco mais chamativo, mas você tem um briefing, né, de para quem que é aquele folheto. Eu acho que tem alguma coisa nesse sentido também, né? É, no meu caso, em vez de eu pensar no usuário, eu vou pensar no cliente final, né? Vamos supor, se é um produto, igual a gente já trabalhou, por exemplo, um produto que é voltado para pessoas de mais idade, mais idosas, né? Então, tem que pensar num layout mais fácil, mais legível, né? Então, eu acho que mais ou menos baseia nisso aí, né? Se é para jovem, se é para universitário, já é um layout um pouco mais diferente, mais chamativo. Sim. O conceito acho que é bem parecido mesmo. Não, legal. Então isso é mais uma vez, né? Todo conhecimento ele é válido para qualquer coisa, né? Quando você tem um fundamento, é válido. Então, vamos só seguir aqui, né? E um outro passo, depois que eu entendi para quem que é, como que vai fazer e tal, eu vou buscar algumas referências, né? Eu uso muito esse carinha aí chamado Dribbble, né? Que é uma biblioteca, um portfólio de designers do mundo inteiro, né? Então, vou fazer uma tela de login, vou fazer uma lista médica, vou fazer sei lá o quê, eu vou buscar referência sempre, né? Porque às vezes alguém já pensou naquele problema e tal. Mas eu queria fazer um ponto de atenção, porque muita coisa que está lá também é servida apenas como referência, né? Por quê? Porque tem muito designer que coloca o seu portfólio lá, eles fazem um layout mais conceitual, assim, sabe? Então eles fazem um redesign do app do McDonald's. Então você vê ali a interação muito bonita e tal, mas quando a gente vai aplicar, ainda não tem uma tecnologia para fazer um efeito que neles colocam lá, né? Enfim, existe a vida real, né, que a gente costuma falar, né? Na prática a coisa é outra. Então o layout é muito bonito, mas quando aplicado, não resolve o problema do carinha do lado aqui, né? Do nosso usuário. Então a gente tem que entender também que, não, beleza, fui lá, busquei uma referência, e aí eu tive uma ideia de fazer um campo de busca mais para o meu contexto aqui, sabe? O que que faz sentido para o meu projeto, né? De repente, uma coisa mais simples, ou uma coisa que você viu que só despertou uma base para você poder evoluir também, né? Enfim. Bom, a outra coisa eu chamo de rascunho, né? A gente tem vários nomes para esse cara aí, protótipo de baixa fidelidade, sketch, enfim. Mas basicamente é um rascunho, né? Geralmente quando eu vou em reunião com meus clientes, eu levo um caderninho, um papel, e eu começo a desenhar ali, a rabiscar mesmo, né, toda aquela ideia que aquele cliente está passando para mim, né? Por que que eu faço isso? Porque ali no meio da nossa discussão, eu já estou desenhando e já mostro para ele uma ideia do que está na minha cabeça, né? Então, isso daí é uma ferramenta que eu uso todos os dias, assim, né?
para tentar extrair, né, um pouco que está na minha cabeça, coloco no papel, apresento para o cliente também fala assim, não, é mais ou menos por aí, ou não, não tem nada a ver com o que você está querendo propor aí, né? Então, você tem um custo muito baixo disso, você não precisa ir lá no Photoshop, abrir, colocar sombra, desenhar, fazer curva, nada do tipo, né? É uma ferramenta de validação na hora ali, sabe? Depois você pega isso daí e leva para um outro patamar, assim, né? Que eu vou mostrar mais à frente aqui. Então, basicamente é isso. Deixa eu passar aqui. Protótipos, né? Então, pegando o gancho daquele rascunho ali, que é protótipo de baixa fidelidade, a gente parte para os protótipos aqui. Eu gosto de mostrar esse exemplo aqui desse carro, porque eu acho que o protótipo ele já veio da indústria há muito tempo, assim, e a gente também trouxe isso, né, para o nosso contexto digital aqui. Então, pensa no seguinte cenário: imagine o cara fabricar 5 mil peças da Ferrari, e aí depois que fabricou, ele descobriu que a aerodinâmica não funcionou do jeito que projetaram lá no 3D e tal. Imagine o custo disso, né? Imagine, o cara vai ter que refazer toda uma linha de produção da Ferrari. Mas tempo, né? Custo. Então, eles fazem muito protótipo, muito, muitos, né? E isso é uma forma de você minimizar o seu risco, né, também. Então, quando você cria um protótipo, né? Parece que tá meio na moda, assim, não sei como dizer. Todo mundo faz protótipo, né? Mas por que que tá fazendo protótipo? Não é porque é legal, porque o Figma dá para fazer efeito, faz animação. Não, tem um fundamento atrás disso também, né? É tentar reduzir o custo para os nossos clientes, né? E você, de uma forma barata e simples, né, trazer algo mais próximo da realidade. Entendeu? Então, é mais fácil você investir, sei lá, 500 mil dólares em um protótipo do que você fazer 5 mil Ferraris, nem sei o preço disso, mas acho que vai bater lá para casa de 100 milhões, não sei, né? Então, você minimiza muito esse risco, sabe? Nesse sentido. E aí, um pouco daquele rascunho que eu estava falando, aqui é uma versão com um pouco mais de fluxo, essa parte do meio aqui. Então, você faz o seu sketch, ali, o seu rascunho, e aí você consegue também fazer mais passos, né? Você consegue desenhar um fluxo. Ah, se eu clicar naquele botão, para onde que vai? Ah, vai abrir uma lista. Se eu clicar na imagem, vai para a descrição de um produto, né? E você consegue também, de uma forma simples, com seu cliente, validar se aquele fluxo faz sentido ou não, né? E de uma forma, de novo, simples e barata, né? E ao lado aqui, a gente chama de wireframe, protótipo de média fidelidade, não sei o nome, tem vários nomes agora, né? Mas para mim é um wireframe. O que é wireframe? Você pega aquilo que você desenhou no seu rascunho e já organiza dentro do seu layout, né, todos os componentes que vão fazer parte daquela interface. Então a gente já posiciona ali onde vai ser a busca, aonde vai ser a lista de categorias. A gente já dispõe ali o espaço para as promoções, né? Navbar, onde vai ficar o menu. Então você consegue chegando mais próximo da onde você quer ali, né? Isso daí é um passo anterior, né, para a gente poder até fazer uma validação. Então você faz uma validação de uma coisa mais simples, então não fica aquela briga às vezes. Eu não sei se você já passou por isso. Ah, mas esse verde não é o que eu uso.
Ah, mas aumenta essa fonte aqui, puxa mais para a direita, puxa mais para a esquerda. Acho que muita gente já passou por isso, né? O cliente, ele não entende o porquê daquilo, né? Porque faltou essa base para ele também, sabe? Então, e se você envolver ele em todo o processo, e ele vai entendendo os porquês. Ah, ele está fazendo isso porque a gente rabiscou, a gente idealizou uma coisa. Depois a gente foi para o nível de. A gente desenhou os fluxos. Depois ele desenhou uma coisa que é para posicionar só os elementos, né? Então, quando ele faz parte disso também, a gente evita muito de retrabalho, assim, sabe? O que eu vejo quando a gente não envolve o cliente, o usuário, enfim, nesse processo, a gente tem um retrabalho absurdo, né? Quem for designer aí ou desenvolvedor já participou de algum projeto que já se deparou com isso, manda um ok aí no nosso chat, né? Porque acontece muito, cara. Eu acho que com você também, né? De repente você faz um banner, alguma coisa ali, o cara pede para mudar o tamanho, pede para mudar a fonte. Você já se deparou com isso daí? Isso é muito comum, né? Muito, né? Principalmente em muitos casos, né? Às vezes, como você falou, às vezes o cliente ele não tem o conhecimento do porquê aquela fonte tem que ser daquele tamanho, Sim. né? E é bem complicado. Então, eu ia te perguntar o seguinte: qual que é a frequência que você apresenta os protótipos para os clientes, né? Seja o base, o abstrato, né? Ou a validação final, que seja. Mas qual que é a frequência que o cliente participar dessa parte? Então, aqui no nosso contexto, a gente sempre que a gente usa os métodos ágeis, né? Então a gente tem uma metodologia ágil por trás que a gente tem, que a gente chama de PO, né? Que é o dono do produto ali, né? Então esse cara, às vezes ele é o próprio dono do produto de verdade, né? Ou ele é um contratado da empresa que vai ficar responsável pela comunicação entre o nosso cliente, né, e o time. Então, assim, por ter essa proximidade, a gente faz isso diariamente. Então, a gente tem as nossas diárias, né, que é uma das nossas cerimônias. Então, na diária, a gente discutiu um item. Então, esse item a gente. Viu lá, desenhar uma tela de login. Então a gente desenha essa tela de login, aí no outro dia a gente já apresenta para o nosso cliente. Ó, tem isso aqui, vai ter esqueceu minha senha, vai ter captcha ou não. Então, todo dia, todo momento, né, a gente faz isso, né? Quando a gente não faz, a gente tem muito problema. Muito problema. Então, assim, o quanto antes, né, você fazer esse tipo de validação, é extremamente importante. Extremamente, extremamente importante. Então, assim, até o cliente entender que a participação dele é importante também, porque muito cliente paga para fazer aquele projeto e quer o projeto pronto, né? Ah, daqui X tempo eu quero isso. E aí você cria uma coisa sem ter essa comunicação. Você vai criar uma coisa totalmente diferente do que ele está imaginando, né? Então, tempo é custo, né? Então, até você ir lá refazer, voltar, então, cara, eu aconselho a todo momento. Fez uma tela, fez uma interface, valida com o cara ali, né? Manda um e-mail, chama ele, que eu vou mostrar agora aqui, ó, da parte do Figma, né? Por que que eu uso Figma? Eu vou fazer um link com isso que a gente estava fazendo, falando aqui, né? O Figma, eu tenho um post no nosso blog que chama Eu amo o Adobe XD, de verdade eu amo Adobe XD, mas faz uns 5, 6 meses que eu estou usando Figma, que eu entrei num projeto e era tudo feito com Figma, né? Então assim, ferramenta é ferramenta, né? Então,
O que eu achei legal do Figma é que você não precisa instalar nada, você pode abrir um browser aí, uma aba e começar a desenhar protótipo. Ele tem esse lance de ser colaborativo, então eu disparo convite para todo mundo, então todo mundo consegue participar ali em tempo real, construir uma interface junto, uma ideia junto. A gente usa às vezes até de lousa, sabe? Ah, entra todo mundo lá no Figma. Aí cada um pega um lápis, vai desenhando, vai prototipando. Então é uma forma da gente estar mais próximo, né? Porque a gente tá todo mundo remoto nesse momento. Então é uma forma da gente ter a lousa ali, né? Que a gente tinha nas nossas salas. Então eu curto muito ele por conta disso daí. E por conta da comunicação também. Então se você tem um layout. E aí, cada ponto do layout você consegue colocar um comentário. Ó, tem como você mudar essa cor aqui para tal cor? Parece que não bateu com o manual da marca. Ah, não, esse título ficou grande. Então, essa comunicação também, o seu cliente tem um link lá e é real time, assim. Você vai mudando aqui, ele já vai vendo todos os ajustes lá. Então, por isso que eu gosto muito dele. E eu gosto ainda mais porque ele tem tudo isso, né, que eu falei aqui e é free. Né? Tem a versão paga lá que você consegue criar times e tal, mas ele é free, né? E a comunidade dele assim é animalesca, cara. Eu participo de grupos e tal. Ó, o Tom aí tá chegou. Eu participo de alguns grupos, né? A própria comunidade dentro dele agora tem o lance de comunidade também. Tem vários sketches, vários mockups, vários plugins. Então, é uma ferramenta excelente, assim, né? Então, eu acho que é isso, né? Tá dando 8 horas aqui. Ah, só queria enfatizar e para mostrar que eu sou velho também um pouco, por isso da minha barba branca, tá, Matheus? Tá vendo, né? Barba branca aí. Por que que eu quis mostrar tudo isso para você, que o fundamento é importante, né? Porque ferramenta, todo dia surge novas. Agora tem o Framer, que tá coçando aqui para mim poder usar, mas vamos focar aqui no Figma. Tem prototype, tem um monte de ferramenta. E ferramenta ela passa, né? Daqui a pouco surge uma outra, enfim. E o fundamento, o conceito do design não se perde, né? Você saber aplicar uma cor, escolher uma tipografia, saber espaçamento, porquê de um layout, quem que é meu usuário, validar, enfim, isso não se perde ao longo do tempo, né? Isso é tão verdade que eu peguei hoje, eu tirei uma foto. Olha isso aqui. Isso aqui é um certificado de um curso que eu fiz de criação e design em 2002. Vocês estão vendo aí? Tá vendo aí, Matheus? Tá vendo, né? Então, esse é um curso que eu fiz em 2002 de criação e design. Cara, assim, fodaça. O cara era muito foda, né? E aí, por que que eu falo que ferramenta não é tão importante? Porque olha isso aqui. Chegou aí? Os mais antigos aí, põe no chat aí se já usaram o Flash. Macromedia Flash 5. Não era nem Adobe, era Macromedia. Isso. Isso é o After Effects da época. Isso aqui era o suprassumo era o sonho de todo mundo. Fazer um curso desse. Mas aonde está o Flash hoje? Você já ouviu falar do Flash? Eu na época, devia ter uns 12 anos, eu fiz um curso de design básico e tinha o Flash. Então, aonde está o Flash agora? Tá morto, né? Então, assim, cara, é fundamento. Fundamentos não se perde ao longo do tempo. É esse o recado que eu quero dar. Então, a gente já tá, chegamos em quase 1 hora de live aí. Vamos a 10 minutinhos para a gente iniciar o nosso projeto, certo, Matheus? Beleza. A ideia hoje aqui é só startar, porque eu vou mostrar como que eu inicio, tá? E aí a ideia também eu já
Falei para o Matheus e desenhando, rabiscando ali e tal, que ele vai criar um aplicativo do zero também. Certo? Então hoje eu começo aqui, Matheus, só para a gente pegar tudo que a gente conversou. O que que eu fiz? Fui lá no Dribbble, certo? Peguei um layout bonitão. Bonito, né? Chegou aí? Tá todo mundo vendo? Deixa eu ver. Chegou. Não? Foi, né? Então vamos lá. Então, basicamente, né? A gente usando os nossos conceitos de grid e tudo mais. Ó, o Matheus chegou aí também. Então, assim, aparentemente isso aqui é um aplicativo, né? Então, aqui no Figma, a gente tem o frame. A gente sempre cria um frame aqui. E aqui você tem fones. Tá vendo? iPhone. Você tem o Google, Android, enfim. Eu vou escolher um iPhone, lógico, né? Criei um framezinho aqui, tá vendo? Então, esse daqui vai ser o espaço que a gente vai ter para a gente criar o nosso layout, certo? Aí, outra coisa que eu vou fazer, eu vou colocar um grid aqui nele de 12 colunas. Então, para poder exibir o grid, Ctrl G. Não aplicou? Falhou? Vamos lá. Layout grid, escolho o grid. Por que que não está exibindo o grid? Layout grid. Não sei por quê. Deixa eu ver aqui. Aqui eu usei grid. Tá vendo os grids? Eu habilitei o grid. Por que que aqui não está usando, não está exibindo o grid? Não sei por quê. Vamos pôr um desenho aqui para ver se é o desenho. Não sei por que o Figma resolveu não mostrar o grid. Isso acontece, né, minha gente? Então vamos criar um grid aqui. Vou criar um grid. Olha lá, ele já criou o grid, tá vendo? Então eu posso editar esse cara. Eu quero um grid de colunas. E eu vou falar que eu quero. Para esse layout, eu vou querer 6 colunas, tá? Com uma margem de 20 pixels. E um espaçamento de 12 pixels. Certo, Matheus? Então eu criei o meu grid. Existe uma regra específica? Não. Né? Eu quero criar um grid de 6 colunas. Eu posso criar um grid de 4 colunas? Pode. De 12 colunas? De 18? Pode. Né? Mas eu, para esse contexto aqui, né, eu vou criar um de 6 colunas. Certo? Então ele exibiu aqui. Deixa eu tirar esse cara aqui. Você tá vendo ele aí, né? Eu tô vendo pelo YouTube, né? Certo. Aí aqui a gente também tem, se você apertar Shift R, você tem as réguas aqui, né? Então eu gosto de colocar réguinhas aqui, certo? Para poder delimitar aqui o meu layout básico, certo? Então agora a gente vai começar por essa tela principal aqui, né? Uma coisa que eu faço, né? Eu vou buscar um retângulo aqui e vou desenhar em cima, certo? E aí o que que eu vou fazer? Vou jogar uma opacidade nesse cara aqui para mim poder ver o que que tem embaixo. Foi muito, né? 30, 40%. Opa. Certo? Então eu tenho fundo branco. Deixa eu travar esse cara aqui para não. Isso. Bom, então olhando para esse cara aqui, o que que a gente tem? A gente tem um avatar aqui, a gente tem os títulos, a gente tem uma busca. Aqui parece fugiu o nome. Um carrossel, né, com fotos. E a gente tem um card aqui com uma foto, uma descrição. Então vamos lá. Eu vou no, nos meus desenhos aqui, vou escolher uma elipse. Vou desenhar o avatar aqui.
Tudo mais ou menos, tá? Depois a gente ajusta certinho. Então aqui eu já sei que eu vou ter um avatar. Certo? Vai dando ok, Matheus. Aí aqui a gente tem o título. É um hello, né? E aí ele aparentemente ele não tem um bold nada, né? Aí eu vou criar um outro título aqui. Alvarado. Certo? E parece que ele tem um peso ali, né? Então eu vou aqui regular, vou colocar para bold. E eu acho que o tamanho dele não é 24. Deve ser 36, mais ou menos. Então vou fazer um mais ou menos aqui. Apertando a tecla K. Né? Ou selecionando aqui, ó, scale, eu consigo diminuir a fonte aqui, ó. Tá É vendo? isso que eu É. A gente consegue diminuir aqui. Certo? E aí, eu acho que respondendo nosso amigo Luan, né? É Luan, Tom? Luan, né? E aí, esse momento eu ainda não escolho fonte, cor, nada, tá? Isso aqui eu tô só fazendo a estrutura do layout para poder aplicar depois as cores e a tipografia, enfim. E aí a gente tem um campo de busca aqui, né? Então a tecla R, ou venho buscar um retângulo aqui, posiciono, certo? Deu aí? E aí eu venho aqui do lado, deve ter uns 40 de border radius. Vamos dar um zoom aqui, vou tirar a opacidade. E se eu segurar a bolinha aqui, ó, ele vai ajustando. Ajustou, né? Certo? certo. Então, puxei aqui. Beleza. Dentro desse... Oi? Tem algum padrão, vamos dizer assim? Padrão do quê? De bordo, por exemplo, Vai de muito. trabalho de busca. Cara, vai muito do estilo que você quer aplicar no seu layout, né? Tem gente que trabalha com tudo quadradão mesmo e tal, né? É que tá meio na onda agora a gente usar esse border radius, que dá uma sensação, dá um conforto melhor assim, sabe? Mas você tem que ir no seu estilo. Ah, eu quero fazer meu layout com essa proposta aqui, né? Então você pode escolher. Ah, de repente eu não gostei dessa borda assim. Eu quero, ó, prefiro assim. Eu acho que fica melhor e tal. Você pode aplicar. Mas a gente não pode confundir isso, né? Deixar o layout bonito, porque o layout ele tem que ser primeiro de tudo funcional para quem vai usar, né? Então o bonito, o layout bonito é a cerejinha do bolo lá. Mas ele tem que, o cara tem que bater o olho e falar o que que é. Ah, isso aqui é um campo de busca, né? Então, você não vai fazer um campo de busca, por exemplo, vou usar a pen aqui. Você já viu o campo assim? Nossa, é muito louco, tá moderno, tal. Mas você não, então você não, não sei, não tem isso aqui. É. E aí, uma das coisas também que eu não falei, né, que eu vou falar ao longo aqui, é que existe algumas. É, eu sempre esqueço o nome dessa palavra. Convenções. Lembrei do nome, né? Então você bate o olho numa fechadura, você sabe que é uma fechadura. Você bate o olho no interruptor, você sabe que é um interruptor. Então aqui também, quando você bate o olho no botão, você tem que deixar ele com cara de botão, né? Quando você vê um campo, você tem que deixar ele com cara de campo. É que nem aqui, ó, é muito bonito, tá vendo? Mas será que é funcional mesmo? Será que as pessoas vão ficar na dúvida se é um campo ou não, sabe? Então tem que tomar esse tipo de cuidado também. Bom, seguindo aqui, né, que nosso tempo está estourando por hoje, aqui vai ter um botão, né, um ícone ali. Então vou posicionar aqui, tá? Vou pôr um texto.
Search. Ele é um pouco menor. Eu acho que ele não é bold, né? É, então, Ctrl B ou Command B, ou você vem aqui e muda o estilo dele, o peso dele aqui. Então, se a gente for aqui, ó, a gente já está começando o nosso layout. Tá vendo? Então você consegue estruturar, né? A gente não está usando o grid nada, que depois eu vou trazer ele para cá e aí eu vou colocar no grid tudo certinho, né? E aí para ficar uma coisa baseada no que a gente falou, né? Falar e não fazer complicado, né, Matheus? Bom, então a gente tem aqui, vai ter um botão, certo? E parece que esse botão é um maisinho ali. Então vamos desenhar um maisinho aqui, retângulo. Vem aqui. Vou mudar a cor dele, só pra gente. Então eu duplico esse elemento, Ctrl D ou Command D, girou. Opa, não duplicou. Não duplicou? Pegar aqui. O que aconteceu, Matheus? Mudar a cor. Isso. Tá aqui, ó. Certo? Vou criar aqui. Vou usar a ferramenta booleana aqui para fazer a junção deles. Aí eu vou diminuir. E aí eu pego o botão, mais a área do botão e vou centralizar aqui, ó, na nossa ferramenta de alinhamento, tá vendo? Com as duas segurando o shift. É, clico em uma, seguro o shift, clico na outra. E aqui do lado marca selecionado, tá vendo? Ou se não, posso vir aqui, ó, seguro o shift e marco os dois elementos, certo? Esse cara eu vou duplicar ele aqui, ó. Então, apertando o aqui é o Option, né? Acho que para vocês aí é o Alt. Se você clicar com o Alt, tá vendo que a setinha mudou? Você percebe aqui a setinha ficou dupla? Dá para ver? Então depois você dá uma olhada aí. E aí, se eu for duplicando esse elemento, se eu for dando o Command dele, já vai colocando na mesma posição dos outros, tá vendo? Entendi. Bom. Dando continuidade aqui, vamos criar um retângulo, né? Aparentemente isso aqui é um retângulo que também tem bordas. Olha lá, ó. Tem bordas. Aí eu sempre vou duplicando também, já duplico ele aqui, ó, puxo, tá vendo? Porque se a gente for ver, ele tem um espaço de descrição aqui. E aí aqui é bem legal que você tira os cantos arredondados. Qual lado você quer? Então aqui eu vou zerar e ali eu vou zerar. Então, se a gente for esconder o nosso layout aqui, tá vendo? Tem uma área aqui e eu tenho outra área aqui. Certo? Então, a nossa home basicamente é isso aí, né? E aí geralmente, oi? Para quem trabalha com a parte do design gráfico, ele é bem parecido os comandos com o CorelDRAW e com o Illustrator, né? Até mesmo o Tom falou lá no chat, né? Sim. O que muda só é a gente saber onde que eles estão e como que eles vão ser aplicados aí no Sim, exatamente. layout, né? É, aqui no Figma, se você clicar aqui, ó, tá vendo esse help? Ele tem a parte de atalhos aqui, ó. Ferramentas, view, zoom. Então ele tem tudo aqui, tá vendo? Então assim, eu uso muito atalho, né? Como eu já dia inteiro praticamente mexendo com isso aqui, então você vai pegando, mas você pode vir aqui na boa, ah, quero criar uma estrela. Você vem aqui, desenha sua estrela, né? Enfim, você muda aqui.
Não tem problema nenhum. Isso aí com o tempo você vai pegando igual os atalhos no Illustrator, no Corel, né? Photoshop, enfim. Então, essa primeira parte, né, que eu vou fazer é eu vou pegar nossos elementos aqui e vou trazer para cá. Por que que eu fiz questão de deixar assim? Você viu que ele já desenhou? A gente não sabe qual foi a área que ele escolheu para poder desenhar o layout dele aqui, tá vendo? Então, quando a gente usa esses templates aqui do Figma, já facilita muito. Então, eu venho aqui, aperto K, a minha seta mudou, não sei se você percebeu. Aperto V, fica uma setinha assim. O V, o K, fica uma seta meia dupla. Não sei se vai dar para ver. Mas isso daqui eu consigo trazer os elementos, tá vendo? Sem perder a forma deles. Por quê? Se eu venho com a setinha normal, você tá vendo minhas bordas aqui? Ela vai perdendo. Tá vendo? Entendi. Então você redimensiona o seu elemento sem perder o desenho original dele. Então aqui, ó, a importância de você usar um grid. Tá vendo? Tá tudo meio fora, tá tudo desalinhado. Então aqui, ó, o que que eu vou fazendo? Eu vou trazendo para cá. Primeiro, deixa eu arrumar minha régua aqui. Aqui, ó, minha régua tá aqui. Então, o meu fundo, ele é o fundo, vai pegar tudo, né? Deixa eu ajustar aqui. Trago ele aqui. Então, e eu já venho aqui, ó. Uma coisa legal de se fazer, quando já começar o layout, que eu aprendi também há pouco tempo, que eu sempre fui fazendo assim, sabe? Então você vem e dá nome. Então, esse elemento aqui é o quê? Background. Então você vai dando nome para cada elemento, porque depois vira uma bagunça isso daqui, você não sabe mais o que é o quê. Vou trabalhar com camadas, por exemplo, né? Isso, tipo camadas, exatamente. Então aqui, ó, eu quero usar duas colunas, eu quero usar uma coluna. Tá vendo? A importância do grid nesse momento para você delimitar também o tamanho dos elementos no seu layout. Aqui tem alguma coisa embaixo? Aí ficou meio estranho aqui, né? Tem um hello. Se eu der um. Pronto. Mais ou menos isso, certo? Então aqui, ó, a gente percebe também que a nossa caixa de busca, ela não está alinhada aqui. Então a gente alinha. Nossa régua está errada. Tem que arrumar a régua no grid. Deixa eu tirar aqui e trazer a régua. Aí. Certo? Essa régua, ela é você que tem que colocar ela na medida certa no olho mesmo, ou ela é tipo magnética assim, já puxa? Então, tem alguns elementos, olha lá, que ele vai mostrando, tá vendo? Igual no Illustrator, assim, você encosta e ele já pega, sabe? Meio magnético que você tá falando aí, né? Mas Isso. essa régua em si aqui, né? Você tem que puxar aqui, ó, e colocar na unha mesmo. Ah, perfeito. Mas ele te dá o ponto a ponto, sabe? Então vamos arrumar aqui, ó. Tá vendo quando você dá o zoom, né? Aqui, você viu que o texto quebrou também? Você vem aqui, ó, e deixa ele com tamanho automático. Então já não quebra mais. Aqui vamos arrumar o nosso card, né? Vou deixar na medida aqui. Deixar na medida aqui. Opa. Vou ajustar aqui, né? Acho que é a régua. Aí, foi. Mas não ficou embaixo, né, Matheus? Então, a estrutura do layout,
né? Se eu desabilitar a régua aqui, desabilitar o grid, a gente tem a estrutura básica do nosso layout, né? Então, com isso, a gente já sabe onde vai aplicar as imagens, né? Os textos, aqui faltou os textos que a gente não colocou, mas basicamente é isso, né? E a ideia, então, a gente na próxima aula, a gente trazer esses elementos visuais, né? A gente criar nossa paleta de cor, buscar imagens para a gente poder aplicar, e aí a gente fazer o seu layout, entendeu? A gente faz esse básico aqui, a gente vai dar uma evoluída nele, né? A gente vai criar aqui só para. A gente vai criar nossa paletinha de cor. Vamos supor, a gente pega o conta-gotas aqui e vamos pegando as cores lá, tá vendo? Então, a gente vai criando fundo. Então, a gente. Vou pegar só mais uma cor aqui. Vamos pegar mais uma cor lá, que é do título, do texto. Então, a gente vai montando a nossa paleta aqui, que depois a gente aplica aqui. Certo? Mas vamos deixar para a próxima live, né? Próximo encontro aí, que a gente continua com esse layout. Tá bom? Maravilha. Espero que você tenha gostado aí também, o pessoal que tá com a gente até agora também, né? A gente deu uma passada no tempo aí, mas eu acho que foi bacana, né? E manda feedback aí que a gente precisa evoluir, a gente está aprendendo com tudo isso daqui também. Tá bom, gente? Matheus, quer falar alguma coisa? Quer encerrar? O que que você quer fazer aí? Basicamente, a experiência que eu estou tendo até agora, né? Visto que eu já tenho uma certa bagagem da minha área de atuação, né? Isso facilita muito, né? Porque alguns pilares são muito parecidos, né? Algumas ferramentas são muito parecidas, né? E é extremamente interessante, né? Essa área. Esse programa em si, né, esse aplicativo do Figma, muito legal e estou gostando bastante. Viu? Não, legal. Aí depois a gente vai colocar isso aqui na régua certinho, vamos evoluir, colocar cor, escolher tipografia. Tá legal? Perfeito. Então, eu nunca encerrei uma live, né? Nem sei como que encerra uma live, mas eu vou ficar por aqui. Queria agradecer todo mundo, né? E mais uma vez o Matheus aí também, o Tom, que ajudou a semana inteira aí. E vamos para a próxima aula na quarta-feira. Tá bom, gente? Aí. Não sei Estaremos lá. se tem dúvida, não tem, né? Mas aí a Quarta-feira, gente mesmo responde horário. na quarta. Estaremos aí às 19 horas, finalizando junto com o Matheus. Exatamente. Esse mesmo horário, esse mesmo canal. Mesmo canal. É isso aí. Falou, gente. Gente, obrigado, hein?